É padrão, é assim que funciona. E voltando aí ao Bitcoin, o que é que um, um usuário comum precisa fazer para adquirir o primeiro Bitcoin? Como é que ele pode ter uma noção disso melhor? É, fala para gente um pouquinho. No passado, existiam sites chamados Faucets. Você chegava lá e fazia uns cliques e no início mesmo dava 20 Bitcoin, depois dava 10, depois dava 5. Tem, tinha falsa hoje em dia tem até jogo. Tem jogos, inclusive, que você baixa pra você ganhar uns um satoshis pra você jogar e tal popularizar o jogo. Agora, se você quiser, um menos trabalho mais rápido, tem várias empresas aí que você compra a partir de um real de Bitcoin. Tem essa bipa BIPA, se você quiser. Inclusive, se você botar o código aí renato 38 r e n a -T -O, o número 3, o número 8, eles te dão 100 reais de cashback. Agora, Olha, que bom, okay? eu, eu, eu conheço a bipa e agora, e esses 100 reais aí eu tô, tô interessado nele. Né? É isso. Como é que. Como eles, é que é eles fazem uma gracinha dessa para aumentar a base de usuários. Mas tem várias empresas. Se você entrar no meu. no meu Qualquer rede social minha IR38TAO, no X, no, no, no Instagram, qualquer uma das redes sociais, aí tem uma listinha lá. Você clica na bio, tem lá uma lista de um monte de empresas, o qual é o benefício que dá com refiro e tudo mais. Tem um montão. Tem exchange nacionais, tem exchange de fora, tem, tem serviços aí que, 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 que não exige nenhuma documentação sua para adquirir. Tem documentos que exigem. É isso. O Bitcoin, como tudo na vida, tem várias maneiras e várias vantagens. né? Tem alguns serviços, como a BIPA, que não cobra nada pelo saque, e a taxa é mais alta, então vale a pena com valores menores. Tem outras corretoras que são. Que são projetadas, né, para atrair cliente com um valor maior, né? Isso cobra uma, uma fee menor mais baixa e uma taxa de saque alta, né? Isso. Tem que ver, uhum. cada um tem seu modelo de negócio, né? Por isso que você consegue usando a infraestrutura da Vivo dos caras, competir com eles, né? Isso, que com outro com eles, que é outro produto, outro, outro objetivo, é outro, outro cliente. É outro produto, é, é, por exemplo, os nossos usuários têm acesso ao Global Play e a gente, consegue, a gente vende no mesmo preço, mas a gente consegue remunerar ou, ou alguns usuários. Vocês botam um o aplicativo de música também, a te a a, é a a Deezer, não sei o que, não é isso? Sim, sim. A gente faz a mesma coisa. A, a, a gente agora terminou de fechar uma parceria com, com a Sky e os clientes vão poder, a partir do mês de, de setembro, ter acesso. A gente está tá agora em agosto de 2024. A partir de setembro de 2024, nós temos aí acesso ao Sky Plus. Então. Nosso cliente vai ter acesso a Sky, a Sky Plus. É, com... Eu nem sabia que existia Sky, bicho. É. E com mais de, de 100 canais e tal. E, e, Pagando isso, 40 assim, conto, não. Isso é 40 conto da internet e do, do celular. Do celular. O, o Sky depende do plano. É, depende a gente do já, do de condomínio, não é né, isso? Da é, banda. É, né? Exatamente. Depende de cada plano e aí, e aí tem sua. Tem o que pode acessar ou não. Mas é, é muito interessante. Então, assim. As empresas de, de, de menor porte como a nossa, ela consegue ter acesso aí a, a aplicativos, a, a produtos, e disponibilizar para o usuário, às vezes sendo mais competitiva e podendo dar, e dando na verdade, não é nem podendo, dando um suporte mais presente ao usuário. Então, assim, como a gente tem mais de 18, 20 mil provedores no Brasil que fazem as mesmas coisas né, e colocam ali. É, produtos para o usuário final, por isso que as empresas maiores elas estão derretendo né? e perdendo base porque o menor está presente mais na vida do cliente no dia a dia. Sabe que tipo de arquivo que tem que ter no cache naquela região? Como é que chega a fiação em cada lugar? Cada condomínio? Que tipo de cabo chega em cada lugar? Né? Exato. Cada cada síndico tem sua particularidade cada condomínio tem sua particularidade, né? cada, cada local tem ali suas peculiaridades e, e, e você precisa estar ali para aprender, para entender é, as necessidades daquele público e, e poder ofertar um produto que seja interessante. Isso que loucura, né? Antigamente a gente achava que a automação ia destruir os, os trabalhadores braçais, né? Que ia acabar com o motorista, que ia acabar com, com o atendente, que ia acabar com o frentista de posto de gasolina. Agora a automação está destruindo com o engenheiro, médico e advogado. E esse cara que vai instalar o cabo e não sei onde, não sei o que, fazer a manutenção física das coisas, vai demorar décadas ou gerações para ser substituído por um robô, né? Vai, vai. Como é que você porque... vai automatizar onde é que sobe o cabo, onde é que. tubulação, fio, soluções que ela tem que dar de gambiarra, na... que é totalmente fora de padrão, né? Não tem porque quando a gente fala assim em Wi-Fi, 5G, a gente se, fala, se falou muito agora, agora se tá se falando pouco do 5G, mas se falou muito do 5G, as pessoas dizem, ah, o 5G vai mudar vai, vai, tudo, não, não sei o que, vai explodir. Não, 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 vai não vai. do 3 pro 4 g foi um avanço absurdo de banda, se não é isso? Se avançou, se avançou. O problema nosso do Brasil é a questão de infraestrutura do Brasil. As legislações em cada município, em cada local. Além disso, a questão do custo. Você imagina que, por exemplo, nos Estados Unidos, eu vivo nos Estados Unidos e utilizo 5G nos Estados Unidos. É, é uma maravilha. O tempo inteiro funciona em tudo quanto é lugar. Você sai de. Já sai de um estado para o outro sem ter sem branco nenhum. Eu fazendo videoconferência, entendeu? E uhum. sem, sem interrupção. Não, aqui se a gente for. Se a gente for para o Próximo município aqui, meu irmão. Não, se a gente passa na frente do aeroporto, a ligação cai. Imagina internet. Pois então, é. assim, é, é, você tem os problemas. Aí, o, o, o que acontece? Lá, o usuário ele paga 50 dólares de, de, de mensalidade. Aqui, o usuário paga 50 reais. Né? O equipamento é comprado em dólar. Então, você imagina quantos usuários precisam ter pagando 50. Reais para chegar nenhum usuário nos Estados Unidos pagando 50 dólares. Então, e lá eles acreditam, não, os políticos <laughs> lá na época da campanha, agora dizem que não, os Estados Unidos está socateado. nossa infraestrutura de terceiro mundo, né? eles não dizem isso ou não? Dizem. Imagine, eles não sabem o que é a infraestrutura de terceiro a, mundo. A infovia... Nossa, é do que? Do quinto mundo então? É. Né? Hein? é porque assim comparam sempre os Estados Unidos com o primeiro mundo. Eu gosto de dizer que Estados Unidos é outro planeta, porque a realidade de lá ela é outra. Pois é, é, você vai comparar com, com um país isso... pequenininho, com Dinamarca, é. não sei o quê, um país continental, não é maior que o Brasil? É. A questão da educação, né? Meus é. filhos lá, meus filhos aqui estudavam no Sartre, agora lá estudam numa escola pública. A escola pública, a escola pública de lá, eu não quero ser injusto com o Sartre, entendeu? Mas assim... Dá vergonha, né? É, dá como é que eu pagava essa porra? toda tá de graça mesmo? É, é, a estrutura é, é outra, cara, aqui não tem nada, nada para dizer. Escola pública, entendeu? O cuidado dos professores, de tudo. Hoje mesmo eu tô aqui, vai começar as aulas segunda-feira, dia 12, a gente tá tá retornando eu recebi SMS recebi já oh, o guria, né Dô? é falando estamos a esperando dando, dando boas-vindas se apresentando entendeu marcando para ir lá conversar com ela para entender e a gente conhecer é, já falando de de notebook aí é, tem que buscar o computador Pago pela, pelo, pelo Pago Estado. Por, outra coisa é o filho que pega e ele se responsabiliza. Não sou eu que me responsabilizo como pai, não. É o filho que se responsabiliza. Ele, é ele é pe... que vai lá pegar. Ele é e dependendo do que ele é que aprontar, ainda é. responde criminal com sim, 12, 13 anos, né? Sim, sim. E, assim, cara, isso, isso muda a cabeça, muda o mindset das pessoas. É diferente. Né? Então, o acesso, o, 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 o que a gente consegue ter de coisas materiais, falando de materiais, bens materiais. Com, com o dólar, com o imposto baixo. Com ética o, do cara, trabalho de responsabilidade, sim, que você está dizendo. Sim. O guria aprende: olha, se você fizer merda, você vai para cadeia, sim, meu irmão. Não desde, tem essa idade desde aqui, desde não. Cedo, isso, isso, esse aqui é do governo, agora tá em sua posse. assim é, aqui, não é Exatamente. Aprende a respeitar. Aprende é. aprende a, a, a bandeira. Cara, eu a gente vai, às vezes, em, em jogos lá, vai tem um o hino nacional americano, você tem que parar o que você está fazendo. Botar a mão no peito ou sinal de reverência. Não, mas o que mais é tem é o olhar... americano não, pra... fingindo olhar que tá cagando. E olhar pra ah, não bandeira. Mas não tem os jogadores aí que estavam ah, dando sim, as costas sim, sim, e tal, sim, cagando, sim. fingindo que tava cagando na hora, milhão. E, ol e olhar pra bandeira. Aqui no Brasil, eu fui no jogo, eu fui no jogo agora, a galera tava... Dando risada, pitando. Na hora, eu tava com os dois filhos, todo mundo parou pra cantar o hino nacional e tal, e todo mundo... Virado ali, parado. Cara, esse respeito que a gente precisa ter aqui, a educação precisa mudar para mudar muita coisa. É, né? mas foram um processos diferentes, né? Ah, ah, você não vai comparar a legitimidade da nossa república e a revolução deles, né? Foi uma revolução que é, é, é um. É um é, inclusive, eles acreditam, a maioria dos americanos acreditam no destino manifesto, que Deus. Criou esse país com o um objetivo, como Portugal, a Portugal durante 500 anos acreditava que tinha sido um que reino fundado é. por Deus com o um objetivo, é. os americanos hoje acreditam que eles são as, o sucessor de Roma, inclusive estética de, de Washington e tudo mais, e a maioria dos americanos acreditam no destino manifesto, que os Estados Unidos foi a manifestação da vontade de Deus para que garantisse, a, como é que chama, o mundo que a gente vive hoje, não né, isso? É. é isso. O Brasil o, o, foi um processo legítimo, popular, independência do Brasil, que na Bahia foi, no resto não. Foi um regime, foi um, foi um processo popular, espontâneo, a, a república. É isso. O Brasil vive em um, em, um, em um contexto que não é só dessa geração, são de várias gerações e crescentes. São várias gerações. E, e, e que eu não sei quando isso pode mudar. Hoje eu, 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 eu enxergo dessa forma. A escola de minha filha tem, tem hino nacional todo dia. E oração. Será que você preferia que tivesse ido nacional ou oração, se fosse um ou outro, para os seus filhos? Oração, né? Pois é, né? Hein? Nossa obrigação, primeiro, é com Deus, em segundo lugar, com nossa família, e em terceiro, com o país, né? Em terceiro, com o país. É mais fácil você trocar de país do que trocar de família. Trocar de Deus não dá, né? Não, não dá. Hein? Inegociável. Pois é. É inegociável. Mas, enfim, esse, mas a, a criança aprendendo a responsabilidade tem que ser desde o início. A minha visão é essa, porque quando você é, aprende a responsabilidade, aprende o sentido da, da, da coisa, você tende a ser um bom filho, um bom profissional, certo? E também a respeitar o que é dos outros, o patrimônio dos outros. Só existe uma forma de aprender a nadar. Só, só se aprende a ética do trabalho trabalhando. Por isso que eles querem proibir criança de trabalhar. Se o menino nunca trabalhou até 18 anos, quais os valores que ele tem na cabeça dele? Que tem que receber tudo, não é isso? Nós, nós fomos lá com 11 anos, com 10 anos, o meu filho, com 10 anos, o meu filho recebeu uma permissão de trabalho. É, mas parcial, né? Tipo, poucas horas. Sim, mas recebeu. E ele faz, fez aquele... o que lá com Ziano? Não, não fez nada, ele fez o que? Ele começou a pegar livro e vender fazer, vender, Querer fazer brigadeiro Pedir pra irmã fazer brigadeiro para vender e tal Mas sempre continua ali De, de, de fazer algum negócio para ter o dele Porque ele joga aquele Roblox E ele quer comprar aqueles Robux lá Que é o, a moeda do é, jogo não, e Entendeu? Você então... tá em sua casa, você prefere Contratar um brother qualquer pra ele, ele, ele Limpar a piscina e negócio ou dar o, o dinheiro pro menino? Pra ele